Vai o Thales no pé direito, bola pra área, o toque de cabeça do Madeira, a bola vai fora. Olha o Grêmio União aí se complicando aí na saída de bola, vai lá o Thales, deu de bico, a bola vai ficar pro Romarinho, tá na área, canhotinha na bola, a bola vai fora. André chama o seu goleiro pro jogo, aí o Maicon, vai lá o Koski, se complicou, o Koski deu um tapa, meteu caixa! É isso aí, fera! Aos 8 minutos, primeiro tempo de jogo, o Koski foi lá e vral no Grêmio União. Agora sim, vai o Thales, no pé direito, bola pra área, o toque de cabeça, a bola vai fora, fechava lá o Luquinha. TV Faster, o canal número 1 da Fasternet TV. Aí o Romarinho no pé direito, bola pra área, a bola vai chegar pro Koski. Pra cima da marcação, bola pra trás, o Maicon faz a defesa na cobertura, o Madeira tira. Bola vai ficar com o Paulo Henrique, no pé direito, saiu o disparo, o Maicon fez a defesa na cobertura, a bola vai ficar na área, Tizil de cabeça tira. Matheus com o Jonathan, no pé direito, um pra lá, dois pra cá, aí do Jonathan sozinho, saiu com bola e tudo, tiro de meta. Aí autorização. É o Romarinho no pé direito, bate no meio do gol, Maicon soltou no rebote. A bola vai fora na batida do Maguila, que chance que ele teve, Jorge. Aí o Paulo Henrique no pé direito, vai na bola, bate por cobertura, defesa do Maicon. No tapinha, a bola encobrindo ele, no tapinha ele manda pela linha de fundo. E esse meu vizinho aqui, ó, tá meio morto no final do primeiro tempo. E aí, autor do gol, como é que foi o primeiro tempo? Ah, foi um jogo, primeiramente, bom dia pra todos. Olha que eu tô cansado. Foi um jogo bem truncado, né? Duas equipes muito bem qualificadas. E eu fui feliz com uma falha do goleiro, consegui fazer o gol. Agora vamos pra cima no segundo tempo pra tentar levantar esse caneco, né? Eu brinco sempre, o Palmeiras tá precisando de um 9 lá, hein? Então, podia ter um olheiro aí. Podia ter um olheiro, né? Quem sabe? Uma cagada. Vai lá descansar, querido. Vai lá, vai lá. Vai chegando a equipe do Grêmio União, chega lá o alemão na marcação. Aí o Luquinha sai bem, procura espaço, cruzamento vem por baixo. O Jonathan pisou na bola, ele teve toda a chance do mundo de empatar a decisão. Que chance que o Jonathan teve, Jorge. O lançamento lá pro ataque é para o Luquinha. Vai correr com ele o Maguila. Aí o Luquinha protege, procura espaço aí do Luquinha. Linda fita ali do drible, bateu, a bola vai fora. Jonathan, sai da marcação do Lucas, aí o Jonathan, ainda ele no pé direito, bate, defendeu o Ademir. Yuri no pé direito, vai bola pra área, o toque de cabeça do Luquinha, defesa do Ademir, bola pra trás, a bola vai sobrar na pequena área, defendeu o Ademir. Vai o chute na cobrança aí do impedimento do Corinthians, pode ser a última chance do Grêmio chegar ao empate. Tucci no pé direito, manda lá na entrada da área, sobe, tira de cabeça o Lucas. No apito do árbitro, termina a decisão. Ó, Corinthians é campeão da Copa União 2020. Vence a decisão por 1 a 0. Gol do Koski aos 8 minutos do primeiro tempo e conquista o título da segunda Copa União. Você foi eleito o craque do jogo pela equipe da TV Faster aí. E aí, conta um pouquinho, parabéns, campeão. Primeiramente, agradecer a Deus aí pela partida. Viemos de dois jogos na superação, na raça e na vontade. E hoje, pela graça de Deus, fomos coroados sendo campeão. Chique. Primeira vez que é campeão Coritinho ou não? Primeira vez, vim aí pelo convite do Rafael. E agradeço de coração mesmo o convite e tamo aí. Agora só tomar uma. Ai, graças a Deus. Ai, credo, que delícia. Não. Parabéns, viu? Primeiramente, parabenizar, né, os organizadores, né, a TV Faster, que está sempre presente nos grandes eventos da nossa cidade. E é o marco, né, a volta da pandemia. A gente espera que agora a gente continue, possa fazer esporte, né. Então vamos lançar o calendário do esporte de Cerquilho na próxima semana, né, não só do futebol de campo, mas como todas as outras modalidades. E a parabenizar as duas equipes, né? O Corinthians e a União por chegar nessa final. Chique. E espaço aqui
público voltando aí, evento gratuito, bom ver a família de volta, né? Sim, acho que o esporte tem isso também, né? O esporte tem que promover não só o jogo, né? Promover o encontro das famílias, né? E nada melhor que um domingo de manhã, tá cheio de família, de criança aqui, tá tendo um campeonato de bocha ali também, um campeonato regional com 20 cidades. E é a volta do esporte na nossa cidade. Espero que a gente possa fazer muita coisa junto aí. Nossa, foi jogando de bolas. Dois times são ótimos. Foi correria. Dois times bons. Dois times de qualidade, entendeu? Era para um deslize. Quem errasse menos ganhava esse jogo. E graças a Deus nós ganhamos, entendeu? Parabéns ao Grêmio União. Um time excelente. Tem que levantar a cabeça, acho que são ganhadores do Cerquilho. Ganharam muito o Cerquilho. Tem que estar de parabéns. E nós, vamos a segunda final. E vamos buscar mais uma, Deus quiser. Muito obrigado. E hoje à tarde, quem ganha? Desculpa aí, mas você vai me complicar agora, hein? Aqui é Corinthians, tá? Mas quem ganha é São Paulo hoje. O Corinthians é top, o Corinthians não. O Corinthians é top, o Corinthians não. Receba! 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 Meu Deus! Vai direto, é Lula de Pedreiro. Os jogadores do Corinthians posando aí para as imagens da TV Faster, posando também para as fotos que serão eternizadas aí na galeria de títulos da equipe do Grêmio do Corinthians. Venceu o Grêmio União por 1-0 na decisão, conquistando o título. O gol foi do Koski no primeiro tempo. Queria parabenizar toda a organização pela volta do futebol, né? Nós ficamos 2 anos aí inativos, mas a gente conseguiu agora dar a volta, poder o pessoal terminar o campeonato e com certeza trazer a alegria de volta à população, os amantes aí que gostam do futebol. Parabéns às duas equipes que chegaram à final, a União e o Corinthians. E parabéns, lógico, de forma especial ao Corinthians, que foi o grande campeão. Mas não tenha dúvida que o fato de participar da final já é uma grande vitória. Então parabéns a todos e Deus abençoe a todos aí. Até breve. Vamos premiar aqui com muito mérito o time do Grêmio União, ficou em segundo lugar. Por favor, time do União, subam aqui para receber as medalhas, por favor. Com muitos aplausos. Aplauda os meninos aí, gente. Valeu, sou sua fã, você sabe. Jogou muito. E aquela canetinha, hein? Terça-feira eu vou usar pra caralho. E fica aí, pessoal, que ainda tem a premiação individual, hein? Vamos aplaudir os meninos que eles merecem, gente. Por favor, pô. Parabéns. Queria chamar o pessoal do Corintinha pra receber a medalha. E daqui a pouco tem os prêmios individuais, hein? E a entrega do troféu. Agora a gente vai para as premiações individuais, tá? Individual ou em equipe. Então a gente vai passar agora o troféu disciplina. Das mãos, Wagner Belucci, por favor. Convido o Wagner Belucci para entregar. O troféu disciplina vai para a equipe do Grêmio União. Representante do Grêmio União, você que vai receber? Boa. Entrega para ele. Próximo prêmio, melhor técnico para o Rafael do Corintinha. Germano? Ei, Germano? Germano? Por favor, entrega o troféu. Você tá bom, querido? Rafael, melhor técnico. Próximo. Foto. Queria chamar o vereador Tibis. Fazer a entrega da defesa menos vazada para o Corintinha. Receba, Denis! Receba, Denis!
artilheiro agora. Agora, com muito mérito, né? Troféu de artilheiro, Jonathan, do Grêmio União. Boa! Giga Peixoto, por favor. Ah. Artilheiro Jonathan. Troféu destaque da partida, da final, para o Paulo Henrique do Corinthians. Vivi vai entregar o presidente da liga aí para o Paulo Henrique. Antes da entrega do troféu, convido ao Rafael e o Ronaldo para pegar a bola do jogo. Rafael, Ronaldo, da mão do português mais famoso de Cerquilho. Boa. Agora convido o Foguetão a fazer a entrega sobre os aplausos da torcida, porque eles merecem muito. Grêmio União, vice-campeão da Copa União. O Zé Roberto, nosso prefeito, vai fazer a entrega do troféu de campeão para o time do Corinthians. Atenção! Tá feita a entrega. Vai, Corinthians! Eu falo, valeu, acabou? Campeão! Campeão! Salvou eu. Campeão!